aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E rapaziada, é o seguinte, hoje eu tô muito feliz porque eu recebi uma coisa muito bacana. Eu recebi esta caixa do pessoal do Prêmio Esportes Brasil, isso mesmo. Você vai ver essa premiação na Sport TV no final do ano. Mas o que é isso? Isso daqui vai premiar, isso daqui que tá aqui dentro, vai me dar o poder para poder premiar os melhores do ano no Mobile Games, isso mesmo. Estamos aqui, ó, na CRL, rapaziada, diretamente do México, e eu resolvi mostrar pra vocês o que eu ganhei. Este convite, será que eu aceito? Bom, vamos abrir, eu vou abrir aqui com vocês pra poder mostrar o que acontece. Dá uma olhada nisso aqui, rapaziada, vamos abrir aqui. Temos aqui uma caixa com um convite. Deixa eu mostrar pra vocês aqui essa, mais de perto esse convite. Tá aqui, rapaziada. Aê! Focou aí, rapaziada, esse convite é pra que eu possa ser o jurado na categoria de Mobile Games do Prêmio Esportes Brasil do ano de 2018. Então, os melhores jogadores de Mobile Games vão estar sendo julgados por mim e mais uma comissão de julgadores. O Playhard, inclusive, é um deles e é conhecido de vocês. E por conta disso, eu recebi esta caixa aqui. Olha o que tem aqui dentro, rapaziada. Nada melhor, né, meu? Um martelo de jurado. Olha que top, é o nosso martelo. Será que é o martelo do corredor? Bom, deixa eu mostrar pra vocês. Olha isso daqui, vocês não têm noção de como é pesado isso aqui. Dá uma olhada como ele tá gravado aqui, muito top. Está aí, galera, olha aí. Super Júri, Bruno Clash, a categoria de Mobile Games. Isso, olha que top. Melhor atleta de Mobile Games do Brasil no ano de 2018. Isso aqui pesa pra caramba, rapaziada. E é claro que eu vou ter sem a luz. Me dê luz! Gracias. Gracias, obrigado. Deus. E é claro que eu vou aceitar esse convite, vou ser jurado com todo o prazer. E vamos aí poder aceitar isso aqui e poder indicar alguns jogadores, alguns atletas de Mobile Game para concorrer a esse prêmio. Quem será? E você? Quem você indicaria de Clash Royale? É claro que eu vou indicar alguém de Clash Royale. Então, comenta aqui embaixo quem você acha que merece ganhar o prêmio de melhor atleta de Mobile Games do ano, que eu quero saber quem você acha, rapaziada. Então é isso, comentem aí embaixo, acompanhe, vai ser aí em dezembro, muito top, rapaziada. Olha aqui, ó, já segue aí também, ó, o Prêmio Esportes BR nas redes sociais e você vai ficar sabendo de tudo. E utiliza, é claro, a hashtag Prêmio Esportes BR, rapaziada. Bom, mais detalhes você vai ver aqui embaixo na descrição e depois você volta aí pra poder saber quem será que eu vou indicar. Será que eu comento em vídeo? Bom, isso daí é segredo. Logo mais eu aviso, mas é isso. Eu aceito. Estou no Super Júri do Prêmio Esportes Brasil. Um abraço a todos, tamo junto. Fui! Valeu, valeu, valeu. Obrigado, graças!